Bem-vindos a Two Players, eu sou o Sandálias. Estamos aqui de olho no parque laboratório do El Ocoro. Ocoro, sei lá. Ele tá ali na frente do parque laboratório, pelo jeito. Aí os meus amiguinhos bots, amiguinhos aqui. Disparar, abrindo fogo contra esses putos. Merda, eles nos viram. Só volta. Dá aquela volta. Ai. Vou ver aqui, ó. Dá aquela aceleradinha. Tadinho. Vamos invadir. Disputa. Está esperando. Tô cheio de atirador aqui. Ô louco, bicho! Ô louco! Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Tiro. A cabeçola. Atirador, abaixa. Ah não, esse eu vou matar de longe, só de... O que diabo está fazendo? Proteja-se. Morreu! 200 metros, tá bom o tiro, né? Tá na árvore. Acabei de ver submetralhadoras. Nossa, que na água, não! Deu? Quem deixou por lá? Ah, porque ele foi um cruzado! Vou cair na, do lado por quê? Me ajudem! Me ajuda! Me ajuda! Então, os caras não vão me ajudar? Me ajuda! Pode deixar, cara, aguenta firme! Me ajuda, eu vou morrer! Eu vou morrer!
Tô vendo a luz, eu tô vendo a luz, eu tô vendo a luz. Mas, meu filho, demorou. Ô, louco, bicho. Nossa, outro spawnou em cima de mim. Por que demorou tanto? Chefe, não temos explosivos suficientes pra afundar essa merda. Tem alguma ideia? O que a gente precisa tá aqui. Tudo que precisamos fazer é ligar o gás. Cheio das estratégias, então. Você vai ser cinematográfico, tenho certeza. Sai daqui, sai. Sai! Sai daqui, meu filho, eu vou explodir o bagulho. Só no. Só na beiçolinha da cabeça. Ah, meu filho, aparece aí, ô desgraça. O gás tá ligado, agora só precisa uma faísca. E a gente corre feito loucos? Definitivamente corremos feito loucos. Vamos lá, tem uma faísca? Vou dar duas faíscas pra você. Granada, toma isso. Não pegou fogo? Pensei que ia pegar fogo. Usar. Bom. E agora eu tenho que usar isso aqui, como é que eu vou morrer? Trabalho feito. Vamos dar o fora desse barco. Corre, negado! Mexam essas bundas, essa coisa vai explodir. Vem de camarote. Sai daí, galera! Vai morrer, o outro morrer. Temos um homem abatido. Você vai ficar bem, tá me ouvindo? Eu tô a caminho. Bom dia, explodindo coisas em um. Então é isso aí, galera! Não esqueça de se inscrever, galera! Eu descobri um barco laboratório! Não esqueça de se inscrever e dar o like, hein? Até mais!